o termo supressor ele é mais adotado porque ele realmente suprime um pouco mais ali o ruído, tornando a arma mais silenciosa, mas ela ainda consegue fazer barulhos ali muito altos, já que os supressores de ruídos eles tendem a reduzir ali por volta de 25 decibéis. E sim, parece pouco, mas faz muita diferença quando estamos falando de atiradores que treinam diariamente com as suas armas. Em cerca de alguns poucos anos, um atirador profissional que realiza ali disparos de forma muito constante, praticamente diariamente, com o seu armamento, consegue perder cerca de 50% de sua audição de uma forma muito rápida, ali como mencionei, em poucos anos.